saímos de Chaves nesta nossa viagem até ao Cabo da Roca e vinhamos a passear pela Nacional 2, calmamente, a saborear o facto de, depois de ter 4 meses pela Europa, estarmos de novo nas estradas de Portugal. É sempre agradável regressar a casa. E de repente toco ao telefone e há uns amigos que nos dizem: então, onde é que estão? Olha, estamos em Portugal, na Nacional 2. Epá, vamos encontrar-nos todos para conversar sobre a vossa viagem. E como nós somos viagens e companhias, e as companhias para nós são mais importantes do que as viagens... Cuidado. Está a vir um cãozinho aqui à frente. Como as companhias são mais importantes que as viagens, não havia como dizer que não, porque ao contrário, foi logo com muita alegria que aceitámos o convite de nos vir aqui até Monte Argil, encontrar com os amigos, também autocaravanistas, para ficarmos a conversar sobre viagens, sobre a vida e a resolver os problemas do mundo. Na próxima à direita. Esta estrada à Nacional 2, esta estrada mítica, uma das muitas belas estradas que Portugal oferece para se viajar de autocaravana, estamos a percorrê-la, como já fizemos muitas vezes, mas num próximo vídeo vamos começar em Chaves e terminar em Faro e mostrar como é que nós vivemos a Nacional 2. Vai ficar para um dos nossos próximos vídeos. Esta etapa da nossa viagem estava a terminar. Cumprimos os requisitos necessários para entrar no parque e pouco depois já confraternizávamos com os nossos amigos. Se é algo que o autocaravanismo nos pode oferecer, é o aprofundar da camaradagem e amizade que podemos viver entre nós. Claro que a sabedoria de estar na grelha também ajuda muito a que tudo corra bem. E não há nada mais gratificante que encontrar amigos que sabem apreciar o nosso esforço. Viagens e companhias, desta altura, mais companhias que viagens. Aqui na barragem de Monte Argil, na companhia dos amigos, que fazem o favor de nos dar a sua amizade. E nós procuramos retribuir da melhor forma possível. Daí que estejamos aqui a preparar um repasto para terminar este dia, que foi um dia de grande convívio, grande amizade, e que esperamos que se repita por muitos. E como alguém tem que trabalhar para garantir a nossa reforma, foi a vez deles partirem e nós agarrarmos ao bom caracol. Continuávamos a nossa viagem a caminho do ponto mais ocidental do continente europeu. E facto curioso, as estradas para o Cabo da Roca passavam pelo Algarve. É verdade, tínhamos uma nova voz que nos fazia companhia por estas estradas. Estávamos a testar o novo GPS, mas isso fica mais tarde, porque entretanto chegávamos ao Parque Campismo de Monte Gordo. E depois a Vila Real de Santo António, onde logo fomos recebidos com toda a pompa e circunstância. Certamente que sabiam que estávamos a caminho do mercado. E este é certamente o local que mais visitamos em Vila Real de Santo António. Depois é aproveitar tudo aquilo que ele nos oferece. Oferece não é certamente a palavra certa, porque a sardinha estava a 6 euros o quilo. De facto, há dias perdemos a cabeça, e já que falamos nisso... Oh, Dona Cristina, então o que é que vai ser hoje o almoço, aqui em Monte Gordo? No Algarve nós preferimos comer alimentos que sejam típicos daqui. E então resolvemos comprar atum. O atum faz parte dos hábitos algarvios e é considerado a carne do mar. E nós vamos fazer então uns bifes de atum. Primeiramente começamos por temperar o atum com pimenta, sal e com limão. E deixamos um pouco a marinar. Claro que o ideal seria ter isto meia hora antes. Então, e que ingredientes é que vais usar para fazer os bifes de atum de cebolada à moda da Dona Cristina? Eu, entretanto, já preparei aqui tomate, cebola, vou cortar às lâminas alho e vou juntar pimento vermelho, dá um outro toque aqui ao nosso atum. Oh, Cristina, e porquê é que estás a fazer isso tudo cá fora e não dentro da autocaravana? Pr-
Primeiro, porque nós temos a possibilidade de cozinhar cá fora, porque estamos aqui num parque de campismo, e além disso, é mais agradável do que sentir os cheiros dentro da autocaravana. Agora, vou colocar azeite na frigideira. Entretanto, enquanto o azeite aquece, eu vou cortar batata para cozer às rodelas. Esta receita também é feita com batata frita. Nós vamos evitar os fritos, não só porque não é tão saudável, mas também para evitar os tais cheiros na autocaravana. Agora corto as rodelas grossas, né? Convém que sejam grossinhas, e vou pôr a cozer lá dentro. Não estás a cozer com pouca água, Cristina? Não, não é preciso afogar os alimentos. Eu sou daquelas pessoas que acho que os alimentos não devem ser afogados. Isto basicamente é uma cebolada em que depois se põe os bifes de atum. Eu faço o contrário. Eu gosto de primeiro fritar o atum levemente para ficar crocante, retiro-os e depois faço a cebolada e depois mais tarde junto. As saladices. Quando é que é a altura de virar os bifes, Agostinho? Vamos fritar normalmente, não vai ser muito, porque depois ele vai completar junto à cebolada. Portanto, agora eu vou virá-los. Está a ganhar uma corzinha aqui, está a ficar crocante. Vai. Agora vou retirar os bifes que estão meio fritos e vou reservá-los. E com este molho de azeite, vou então pôr a cebola, bastante cebola, que vamos fazer um molho muito bom. Claro que com estes fogões do campismo não conseguimos ter a intensidade de fogo que temos em nossas casas, não é? Mas a cebola já está instalada e eu agora vou juntar o tomate que está cortado às rodelas. Junto o tomate e agora vou juntar o pimento vermelho. Vou misturando isto tudo. O tomate, a cebola e o pimento e o alho, não é? Sim. Eu vou aprimorando aqui um pouco os temperos. Coloquei um pouco de sal e vou colocar pimenta. E agora, enquanto isto vai cozinhando, tu vais pôr a mesa. O mestre Sala a fazer aqui o seu toque final para acompanhar todo o trabalho que a Dona Cristina tem tido. Embora seja campismo, nós gostamos de pôr a mesa sempre como se fosse em casa, praticamente. Voilá, quase tudo. Isto está com muito bom aspecto. Agora vou misturar um pouco de vinho, que é para fazer uma calda muito saborosa. Este vinho vai cortar um pouco a gordura. E agora vou juntar os bifes de atum. Estou a cobrir os bifes com um bocadinho de calda e da cebolada e agora vou tapar com uma tampinha. Agora está mesmo uma delícia. Agora vamos arranjar o prato. E está pronta aqui a nossa receita de atum algarvia à moda da Cristina. Cristina, agora só falta fazer o brinde final. E começar a comer. E começar a comer o bife de atum à moda da Cristina, feito em Monte Gordo, com um brinde a todos aqueles que nos seguem nestes vídeos. Não estão aqui connosco fisicamente, mas a vossa companhia está sempre presente nos nossos momentos. Oh, Dona Cristina, eu devo-lhe dizer que está uma autêntica delícia. Os bifes de atum estão no ponto. O Parque Campismo Municipal de Monte Gordo é um parque campismo.
Nós não somos fundamentalistas em relação ao autocaravanismo e há momentos em que gostamos de usufruir destes parques. Este em particular é muito agradável porque está situado a poucas centenas de metros da linha d'água da praia e com tudo aquilo que uma vila como Monte Gordo nos pode oferecer. Continuamos a nossa viagem a caminho do Cabo da Roca, mas a coisa está a ficar difícil. A autocaravana desviou-se até ao Algarve. Até ao Algarve. A Monte Gordo, onde gostamos de água quentinha, que é o caso hoje. Está muito quentinha, estamos praticamente dentro de um banho de gelo. Quando dizem que a água do Algarve é quente, não é hoje, de certeza. Ontem estava quente. Ontem estava boa, mas hoje está completamente gelada. Mas devemos chegar ao Cabo da Roca, mais dia, menos mês, mais ano, a gente chega lá. Não esqueçam, continuem a acompanhar-nos, a coisa vai acontecer. Mas o que era verdadeiramente surpreendente é o que acontecia ali perto na praia. Por aqui, os tratores não eram usados para lavrar a terra, mas para conduzir os barcos para o oceano. E tudo isto porque ia acontecer uma espetacular regata de barcos a remos. É como na vida, há sempre uns que são mais heróis do que outros. Curiosamente, por entre os chapéus de sol aparecia uma imagem religiosa. Anunciava as festividades da Nossa Senhora das Dores que por aqui aconteciam. Estas manifestações de fé causam sempre em nós grande impacto. E estas, curiosamente, passavam-se em plena praia. Grande é a devoção que nos faz ultrapassar, por vezes, a dor física, o desconforto e a vontade de cumprir uma promessa feita. Alguns companheiros autocaravanistas conseguem alugar mesmo na primeira fila. Esta é uma festa que costuma acontecer em meados de setembro. Nós iríamos seguindo pela festa, usufruindo tudo aquilo que ela nos podia oferecer. Por fim, chegava o momento de deixarmos a Rosinha a levar no pacote, assistirmos ao grande fogo de artifício que aconteceu na última noite e terminar este vídeo, até porque a nossa viagem terá que continuar a caminho do Cabo da Roca. Mas enquanto tal não acontece, não se esqueçam, subscrevam e partilhem o nosso canal YouTube, vamos viajar juntos!